Luiz! Good job, man. Good job, Luis. Hey, how are you? Fala pra ele que se eu ficar assim, você vai. Não poder. O que tem que fazer pra você não defender? Ó, entrei, meu pé, aqui, ou pra cá. Agora? Pull his foot pressure on the back of my tricep and look at the hand so I can't circle my hand now. Yeah, that's good.